Ainda há pouco tempo andávamos a caçar viados. Agora derrotámos elfos das trevas, trolls, ogres e um dragão. Sinto que conseguimos derrotar qualquer coisa. Vencemos porque somos determinados, disciplinados. Não porque nos sentimos superiores. Sim, eu sei. Perra. Será que há outro cristal completo que possamos usar nas raízes? Cá está ele. Quer que o destrua? Oh, vou gostar disto. Mas é estranho. Não explodiu completamente. O cristal! Acertei! Mas está a brilhar outra vez. Demos conta destes.
ponte, mas como chegamos lá? Temos de conseguir baixar aquela ponte. Tem que ter a saída daqui. Está aqui outro. Este chama-se Ymir. A mãe tentou contar-me esta história, mas eu era muito novo. Os gigantes estão a sair das axilas? Acho que é Odin a esfaqueá-lo. Talvez não. Agora está presa do outro lado. Nunca me hei de fartar de destruir coisas com isto. Interessante. Se calhar é melhor anotar isto. Está a ficar frio. Devemos estar perto do tubo. Foi mais fácil do que pensei.
Atreus, segue-me. Não falta muito, mãe. Alça partiu quando lutámos com o dragão. Tudo bem, eu seguro-a. Para. Uma aljava estragada torna o disparo mais lento. Dor nós aguentamos. Armamento defeituoso, não. Isto bastará por agora. Está bom? Ótimo. Vai. Firme, rapaz. Atenção onde metes os pés. Inimigos à vista! Também ouveste as vozes, certo? Sim. Silêncio. Parece a voz do homem que apareceu na nossa casa. O pai disse que o matou. Vejo que trouxeste companhia desta vez. Deve ser importante se os filhos de Thor me honram com a sua presença. Digam-me, vocês ainda tropeçam um no outro a tentar impressionar o papá? O homem tatuado. As pegadas dizem que agora viaja com uma criança. Para onde iriam a seguir? Por que haveria de saber isso? És o homem mais inteligente vivo, não és? Mais inteligente que todos os mortos também. Ajuda-me e eu ajudo-te. Diz-me onde estão e eu falo com Odin. O teu pai não me vai soltar, Baldur, e também não me deixar-te-á matar. Não tens nada para me oferecer. Por isso, pega nas tuas questões, nas tuas ameaças, nestes dois punheteiros inúteis e põe-te a andar. Quando ninguém estiver a ver, voltaremos para buscar o outro olho. Não te esqueças. Estamos em toda a parte. Estamos mesmo, não é? Ah, o nosso tema de conversa. Um homem tatuado que viaja com uma criança. Rapaz, verifica o caminho e vê se estamos sós. Mas vimos-los partir. Faz o que eu te digo. Ele não sabe o que és. E por mim não saberá. Ah. Quem és tu? Eu? Sou o maior embaixador dos deuses, dos gigantes e de todas as criaturas dos nove reinos. Conheço cada canto destas terras, cada língua falada, cada guerra travada, cada pacto assinado. Chamo-me Mimir, o mais inteligente dos homens.
E tenho resposta para todas as tuas perguntas. Por que nos persegue o filho de Odin? Muito bem, tenho algumas falhas no meu conhecimento. Mas Odin manteve-me preso aqui durante 79 invernos. Sou um rapaz esperto. Eu hei de descobrir. Prometo. Só preciso de tempo. Não há ninguém, tal como eu disse. A mãe do rapaz morreu. Ela queria... Queria que espalhássemos as cinzas no pico mais alto. De todos os reinos. Oh, então vieste ao sítio errado, irmãozinho. O pico mais alto de todos os reinos não é aqui em Midgard. É em Jotunheim. O reino dos gigantes. Não! Isso não pode ser o que ela quis dizer. Vê por ti. Esta é a última ponte conhecida para Jotunheim em todos os reinos. Vem aquela montanha, que parece dedos de gigante a roçar o céu. É lá o pico mais alto de todos os reinos. Não aqui. Não podemos ir por aquela ponte? Temos uma Bifrost. Quando os gigantes destruíram todas as outras pontes para o seu reino, eles trancaram esta com uma runa secreta. Se ainda existe, apenas um gigante saberia dela. E todos eles abandonaram Midgard há muito tempo. Verdade. Mas hoje, os ventos do destino criaram um estranho vórtice de coincidência. Na verdade, só há uma pessoa viva que vos pode ajudar a chegar onde querem. E para vossa sorte, eu estou completamente livre. Vamos a Jotunheim, certo? É a vossa melhor e única opção de uma perspectiva estratégica. É o único lugar onde o homem que não pode ser morto não vos seguirá. O que temos de fazer? Boa! Primeiro têm de me cortar a cabeça. Espero o quê? Odin certificou-se de que nenhuma arma nem o martelo de Thor poderia libertar o meu corpo destas amarras. Mas felizmente não precisam do meu corpo. O truque é encontrarmos alguém que possa ressuscitar a minha cabeça com magia ancestral. Magia ancestral? Há uma bruxa da floresta. Ela conhece essa magia. E ela vai ajudar? É possível. Vamos tentar. Mas se ela falhar, tu morrerás. Ele tortura-me, sabes? Todos os dias, irmão. Odin trata disso pessoalmente e acredita. A criatividade dele é infindável. Todos os dias. Isto não é viver. Muito bem. Oh, não consigo ver isto. Irmão, caso não me consigas ressuscitar, há algo que tens de saber. O rapaz, quanto mais demorares a contar-lhe a sua verdadeira natureza, mais danos causarás. Ele vai-te culpar e poderás perdê-lo para sempre. Há muito de mim que eu não quero que ele saiba. Pois. Valorizas mais a tua privacidade do que o teu filho. Eu vou-te cortar a cabeça agora. É justo. Jotunheim! Vamos a Jotunheim! Vamos encontrar o reino há muito perdido dos gigantes! Isso é... Inconveniente. Pois, era... o que estava prestes a dizer.